Like God you forget, does not no longer think, and this black God you forget. In my black you forget, oh, in my black you forget. Thank you.
É muita gente, mas tá tranquilo. Obrigado a cada um de vocês que tá aqui.
Eu sei várias, milhares de coisas que eu poderia falar pra vocês, mas eu separei algumas aí. Não tem pra todo mundo. Quem pegar, pegou. É isso aí, cara. O tempo tá curto. Vamos lá então, vamos ver se alguém vai começar. Oh,
coisas mais. Várias histórias ainda. Esse som a gente fez inspirado em uma amiga que teve câncer e pra gente ele tem um grande sentimento. A gente carrega bastante, ele é bem conhecido. E o próprio nome já diz câncer. See the past,
Queria agradecer para todo mundo, porque a gente ganhou uma competição para estar aqui agora. E a gente conseguiu bastante votos e, se não fosse por todos vocês, a gente não estaria aqui agora realizando esse sonho que é tocar para o Angra, que é uma banda que nós três somos fãs e é uma inspiração. Então, a gente deve tudo isso a vocês. Se não fosse vocês, a gente não estava aqui agora. Muito obrigado. Um abração para o pessoal de Sinergia que deu uma hora para ele, a produtora também que teve a iniciativa, a opinião também em apoiar bandas novas. Parabéns a todo mundo aí. E depois desse som vocês ficam com uma baita banda que é a Simetria também, que a gente teve a oportunidade de conhecer os caras, são gente fina pra caramba, nos ajudaram bastante. E é isso aí, vamos lá então. Mas antes de mais nada, isso aqui parece aquela cena da política, que tá todo mundo parado, assim. Vamos todo mundo se agitar agora então, que agora... Thank you.
arrastou a corda da guitarra, mano. A gente veio aqui pra trazer rock e a gente não deixa de tocar rock de jeito nenhum, pode quebrar a guitarra. Vem pra isso. Across the sea, across the sea.